ZYA250. TV em Tempo, Canal 10. Emissora do Grupo Ramã Neves de Comunicação. Grupo é preso suspeito de matar pai e filho em mercadinho na capital. Em Parintins, trecho da orla do município corre risco de desabar. Pais, alunos e professores fazem manifestação por mais segurança em escola na zona norte de Manaus. Mudança no IPTU, prazo para pagamento em cota única e com desconto é prorrogado. Esporte Nacional goleia o Santos do Amapá pela Copa Verde. E ainda, engenheiros desenvolvem modelo de ônibus que promete ser a solução para o transporte público da capital. O Jornal em Tempo desta quinta-feira já está no ar. Olá para você que acompanha o Jornal em Tempo pela internet. A polícia prendeu os suspeitos de matar pai e filho durante um assalto a um mercadinho no Adrianópolis, zona centro-sul da capital. O crime aconteceu no mês passado. A prisão da quadrilha aconteceu um mês depois da morte de pai e filho. Jackson Bastos, Jordan de Araújo, conhecido como Manaus, Felipe Silva, Renildo Gomes e Gabriele Castro confessaram ser os executores do crime. O Jordan foi responsável por atirar no pai e no filho, né? O filho, no momento, ele alega na delegacia que o filho resolveu pegar um canivete dentro do armário e, por isso, ele efetuou os disparos. E no momento que ele atingiu o filho, o pai reagiu, pegou a arma, quando foi atingido também por um disparo de arma de fogo na cabeça. Antônio Monteiro, que tinha 64 anos, e o filho dele, Alan Monteiro, foram assassinados no mercadinho da família, no Adrianópolis. Durante as investigações, a polícia descobriu que a ordem para o assalto, que terminou na morte de pai e filho, partiu de dentro do presídio do Puraquequara. Foi a mando dos presidiários Aidilson Pires, o Troia e Miqueias de Souza. No momento dos interrogatórios, nós perguntamos de onde surgiu, como surgiu e quem arquitetou essa trama delituosa. Foi quando Jorda e outros infratores disseram que veio de dentro do presídio, né? Pelo parte do Troia e do Miqueias. A polícia ainda procura Rodrigo Lima, conhecido como Perneta, que também participou do latrocínio. Antônio e a família moravam em Iranduba, mas iam trabalhar todos os dias em Manaus. Rosimar presenciou a morte do filho e do marido. E as cenas de terror ainda permanecem vivas. Levantou a mãozinha assim, meu esposo, aí disse, tá aqui, ó, dinheiro, chave de carro. Eu olhei pra ela assim, gente, por favor, leve tudo que vocês quiserem, tudo que vocês quiserem, pode levar, mas só deixe nós com vida. Aí ele olhou pra mim, meu marido, assim, ele foi levando ele aqui agarrado assim e tratando ele assim. Os 5 criminosos vão responder por latrocínio e associação criminosa. Todos foram encaminhados para presídios da capital. O embaixador extraordinário do Japão esteve reunido nesta quinta com o governador do Amazonas para discutir a situação das empresas japonesas instaladas no polo industrial de Manaus. A reunião foi para ajustar as relações comerciais com o Japão. Foram apresentados muitos projetos de ampliação para a Zona Franca, como equipamentos tecnológicos de biometria, sistema de reconhecimento facial e outro que pode detectar deslizamentos de terras. Eles lançaram um satélite, diferentemente dos outros satélites todos que estão aí. Esse satélite consegue filtrar as nuvens e consegue chegar lá embaixo, ao nível das árvores, para poder ter as imagens com a nitidez perfeita. O consulado também falou das preocupações em relação às 41 empresas japonesas instaladas no polo industrial do Amazonas. A principal foi a manutenção do ICMS. Então, pedimos nessa ocasião que, como todo mundo sabe, né, que o Brasil agora está numa crise assim, muito crítica. Mas mesmo assim, nessa ocasião pedimos ao senhor governador para colaborar e para prestar mais atenção para as empresas japonesas para podermos passar essa crise. Nós temos aí 56 anos mais de incentivo da Zona Franca de Manaus. Vamos agora fazer uma revisão dos incentivos, mas não para tirar, mas sim para aprimorar, que era uma preocupação deles. Há toda uma expectativa do Japão e de outros países em relação à situação brasileira, né?
Na medida em que essa situação for resolvida, não tenho dúvida nenhuma que muitas empresas virão aqui para o Distrito Industrial de Manaus. Uma das alternativas que pode ajudar a levantar a produção do Distrito Industrial e amenizar os efeitos da crise econômica é ampliar a exportação dos polos de duas rodas e eletrônicos. Ficou ajustada uma agenda de trabalho. A Abraciclo está concluindo um trabalho interno de levantando, digamos, fazendo um diagnóstico do setor e também das suas necessidades e vai trazer propostas. Outras reuniões ainda devem discutir sobre investimentos na cultura e educação aqui no estado. Uma campanha contribui com a reabilitação de animais como o saúim de coleira. A doação de bichos de pelúcia tem diminuído a ausência da mãe no tratamento de muitos filhotes. Por pouco, esse macaquinho não foi vítima do tráfico. Ele e outros animais apreendidos pela Secretaria de Meio Ambiente são preparados para voltar à natureza. O Centro de Triagem de Animais Silvestres, Saúim Castanheiras, recebe animais em situação de risco todos os dias. Mais de 200 são tratados aqui e muitos chegam filhotes. O desafio dos biólogos e veterinários é facilitar o desenvolvimento deles. Os filhotes costumam ser carregados e necessitam de uma companhia o tempo todo. Foi daí que surgiu a ideia de usar bichinhos de pelúcia para diminuir a ausência da mãe. Mas a função principal do bichinho de pelúcia para esses filhotes e jovens é transmitir a segurança para esse animal. O cativeiro já é um fator estressante para esse animal, né? Então o filhotinho, principalmente de primatas, ele precisa do ursinho para transmitir aquela segurança, para o animal ficar mais tranquilo. Esse grupo trabalha em empresas do polo industrial. 33 fábricas ligadas à Câmara de Comércio e Indústria Nipo-Brasileira do Amazonas participam. Mais de 300 bichos foram arrecadados. E com certeza vários desses bichinhos tiveram que convencer os filhos para ceder esses bichinhos para poder estar doando aqui. Então foi um trabalho que durou em torno de um mês, desenvolvido pela essa Comissão Ambiental da Câmara Nipo-Brasileira. Nas empresas. Esses bichos de pelúcia fizeram a alegria de muitas crianças. Vão ser a nova companhia de bichos de verdade em uma nova fase da vida. Uma adolescente de 15 anos matou a facadas outra de 16 ontem à noite. Foi na quadra de uma escola na comunidade Canumã, em Borba, no interior do estado. De acordo com a polícia, militar, as adolescentes discutiram durante uma partida de futebol. A adolescente tentou fugir, mas acabou apreendida. E na tarde de hoje, professores, alunos e pais protestaram por mais segurança dentro das escolas. Na última terça-feira, estudantes sofreram um arrastão dentro de um colégio na zona norte de Manaus. A manifestação começou dentro da escola Samuel Benchimol e seguiu até a frente do 15º DIP, na Avenida Margarida, zona norte da capital. Professores, pais e alunos reivindicaram mais segurança dentro das escolas públicas. O ato foi em protesto ao arrastão sofrido por alunos da 8ª série na última terça-feira, dentro da sala de aula. Dois jovens armados levaram celulares, notebooks e mochilas. Foi uma situação muito constrangedora, tanto para mim como profissional, porque eu sofri um assalto dentro de uma instituição de ensino, não numa rua onde a gente está preparado, né? E principalmente para os alunos, porque eles não querem mais vir para a sala de aula. Rebeca viu tudo. Por sorte, conseguiu esconder a mochila e o celular. Mas o medo agora ainda é maior, porque os assaltantes ameaçaram voltar. A gente ficou muito em trauma, teve gente que chorou, tem gente que ficou chorando assim, mas depois minha colega quase demais, eu tive que acalmar ela, que roubaram a bolsa dela, né? Se não tiver nenhuma resposta de segurança na escola, o jeito é eu tirar ela daqui. Na escola Samuel Benchimol, as aulas foram suspensas para os 3 mil alunos e devem ser retomadas na semana que vem. Os professores organizam um abaixo-assinado. E nós estamos decididos a parar. Parar mesmo, toda a escola, pedir apoio da comunidade para podermos ver se nós temos alguma resposta do governador para nós. De acordo com a polícia, os dois suspeitos já foram identificados. Um aluno menor de idade e um ex-aluno. As câmeras de segurança da escola registraram o momento da fuga. E as imagens ajudam nas investigações. O caso foi registrado no 15º DIP e deve ser encaminhado à delegacia do menor infrator.
Daqui a pouco, Prefeitura de Manaus estende prazo para pagamento de IPTU com desconto. E ainda, novo modelo de ônibus coletivo pode ser a solução para o transporte público da capital. É já, já.